Município de Champreta aqui, ó. Essa cidade só, eu acho que ela só tem um único defeito, velho. Um único. Ela é feita, bem dizendo, em cima de uma montanha, velho. Uma meia banda assim, cara. Ela é muito difícil você encontrar uma rodoviazinha, uma estrada assim plana. Plana, né? Que você possa andar pelo menos acho que uns 500 metros. Sempre tem que ter uma ladeira, uma subida, uma descida, sabe? Agora aqui é gostoso aqui, velho. Cidadezinha pequena. Muito bom. Minha família é daqui. Minha família é toda daqui de Champreta. Vejo esses caras que tiram o filtro de ar da moto e ficam. Eu já deixo passar logo, eu não gosto de estar segura, não. Vá, meu filho, vá com Deus. Você tá vendo que Champeta, você anda um pedacinho, desce uma ladeira. Anda outro pedacinho, sobe uma. Anda outro pedacinho, uma ladeira. Só isso, vai. Essa infraestrutura daqui da cidade. Mas a cidadezinha é gostosa, é boa. Valeu. Rapaz, dentro da cidade o asfalto já tá desse jeito, rapaz. Tá dando certo não, tá atrás dessa caminhoneta não aqui. Devagar! Viçosa, aqui é Viçosa. Viçosa das Alagoas. Vou dizer uma coisa, quebra-mola tão com força agora. Olha outra aqui. Oxi. Vocês sabem, vocês que acompanham meu canal, vocês sabem qual é o significado de quebra-mola? Para que serve quebra-mola? Eu sei, e eu vou dizer. É simplesmente pela falta de educação das pessoas. Por isso que existe quebra-mola. Porque se as pessoas andassem devagar, respeitando os limites, não precisava quebra-mola. Mas como tem um maluco que anda acelerando, acelerando, como é que os caras fazem para tentar frear essas doidices? Larga quebra-mola. Só que o maluco continua, né? Porque os caras passam por cima do quebra-mola e ainda dá uma empinadinha. Minha moto tá com pneu careca. Esse pneu já rodou quase 40 mil km. Pense no pneu. Rapaz, pneu bom não é nem o meu. Pneu bom é da moto, é o do Yoshi, rapaz. O Yoshi, quando eu fui pra Juazeiro em 2018, há um ano atrás, ele já tava com esse mesmo pneu. E ele fez o RN todinho.
fazendo fazedores de chuva. E aí fez praticamente a viagem quase toda já, tá viajando para o Rio Grande do Sul. Saiu do Rio Grande do Norte, foi até o... Obrigado! Foi até o... Saiu do Rio Grande do Norte, foi até o Uruguai praticamente. Foi pro Uruguai, né? Rodou em terras uruguaias. Pela BR-116, pela BR... foi pela 101 e tá voltando pela 116. E o pneu ainda tá durando, velho. Rapaz, eu tava vendo aí uns vídeos no YouTube aí da galera. Os caras comentando aí a nova FZ15, cara. O pneu dela traseira, aquele pneuzão. Em pouco tempo ele cria um monte de bolinha. Um monte de pequenos microfuros aí. Pode pesquisar na internet aí. O que mais tem vídeo falando sobre essa situação, né? E olha, Del Reyzinho arrumado. Del Rey é um carrão, viu? Macio não se amostra. E a Viçosa. Viçosa é uma cidade gostosa demais de se andar. Eu praticamente gosto dessa cidade. Nasci aqui, me criei aqui. Na verdade é o seguinte, né, turma? Se você tiver como viver na sua cidade, cara, é bom demais, né? Que é o meu caso, né? Tenho um emprego aqui, tô perto da minha filha, tô perto da minha família. Então, pra mim tá uma maravilha. Agora, quando você não tem emprego, você tem que partir no mundo mesmo, velho. Tem que partir. Levantar as trouxas e... no mundo. Mas que Viçosa é uma cidadezinha gostosa, é. Aqui, ó, os campinhos de futebol aqui, ó. Isso aqui, meu amigo, logo cedo quando eu passei, tava abarrotado de gente jogando bola aqui. E aqui, ó. Bora! Não é? Olha uma MT aqui, uma Fazer, essa é a 250. Vou entrar aqui, a... O que é que estou fazendo aí? Um carro pela direita, primeiro, pique preservada. Anda, meu Deus. O outro dando seta para a esquerda. E entrando pela direita. Bom, vou encerrar, viu, turma? Vou encerrar o vídeo. Deus abençoe, viu? Até o próximo vídeo aí, turma. Cheiro.